General inimigo passou mal ali, de fato. Só não mais que o Império que perdeu 300. Nossa, velho, Império Ocidental, lá do norte. Ele tem 8 mil tropas, velho. Cacetolas. Estou de veras assustado agora, velho. Vou mentir, não. 8 mil é muita coisa, cara. Ah, não vou alcançar eles. Tegresos está sob ser. Onde que é isso? Ah, tá. Esqueci de dar uns prisioneiros aqui. Pressão minha ou a Gaia tá aqui? Impressão. Acho que tá na hora de eu começar a articular uma paz aí, velho. Peguei uma cidade boa pra mim aqui agora, não vai dar pra aguentar essas duas guerras, não, velho. O tapa é 4%. Aí complica minha vida, né, velho? Esse cara aqui. E aí, Felipe, boa noite. Deixa eu ele salvar uma povoada aqui da esquerda. Você tá achando que é festa, amigo? Vou desperdiçar muita coisa, cara, pra resumir assim, né? Já briguei com tanta gente, já fiz tanta guerra. Quem tá cercando a bagaça ali, velho? Se o exército consiga bater, pelo menos. 530. Nossa, velho. Se eu estivesse na guarnição. Véio, 49 não machuca nada isso aqui, velho. Esse daqui pra ganhar prosperidade por dia. Se eu tentar ir lá me juntar pra defender, vou perder uma galera, né? 58. Ô louco, gente. Tá marcando muito mais que isso aqui. Carlos, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Porra, vou perder a cidade, velho. Só se fizer um milagre aqui pra defender essa bagaça, velho. Vai ter que ser o milagre. Deu nem tempo o negócio. Já estão atacando já. Calma aí então, deixa eu pegar um que ele foi antes desse cerco. Ai, cadê o resto dos Azuray, velho? O que eles estão fazendo, cara? Na moral, tô sozinho no front aqui, velho. Sua idade tem que olhar, Felipe, mas você tava recebendo um monte de proposta de casamento. Eu só não aceitei porque senão você sai da família. Tinha chamado mais gente. Deixa eu ver só a idade do Felipe aqui, senão ele não vai dormir feliz hoje.
18. 18 aninhos. E o Arthur, que é o outro irmão, tá com 16. Pelo menos pra ter grisos ali, velho. Vou pegar umas tropas pra recrutar. Os caras não deixam uma, né, velho? Exilada, medicina. Inclusive, gente, se alguém quiser ser membro da minha família, tem espaço aqui, tá? Tem espaço para ser o filho do Ifrit, que tá sem nome aqui, o Fatid. É minha esposa, mas minha esposa não vamos nomear, não, que senão vai ficar estranho, né, gente? Por favor. Tem companheiro também aí, né? Tá, vamos se juntar à defesa aqui, velho. Vai ver o que a gente consegue fazer. Tô aqui pra isso. Vendo que vai ser gente pra baralho, mas vamos lá, velho. Espero que o cara foque muito em fazer catapulta aqui, porque balista não vai ajudar muito. O Helrin. Só pelo meme. Não, eu gosto da minha. Vai colocar. Não sei se tem como nomear ela, velho. A Yasa Helrin, eu vou chamar. Pronto. Aí manter o nome original e aí vocês vão saber quem é o Helrin. Ai, amigos, eu vou morrer bonito. Socorro. Socorro é o nome do cerco. Socorro. O que eles construíram aqui, velho? Nunca nem vi. Pô, você fez balista só, velho. Tá brincando, velho. E as muralhas tudo quebradas aqui ainda. Nossa. Só um milagre pra gente sair vivo disso aqui, velho. Vamos lá. Confia. É, provavelmente vai ser o último cerco que eu vou fazer hoje, porque já tá tarde. Ué, adianta que tem graça e é mais divertido defender, ué. Simples. Quantas vezes que eu tenho a oportunidade de defender uma cidade? Alguma em 100.
Tudo livre vai ser pior ainda. Não tem um lugar que dá pra posicionar as tropas inteiramente enfileiradas, né? Nesse canto aqui. É incrível. Será que eu posso ir lá pra... pra praça? Será que o jogo vai deixar eu ir pra lá? Testar um negócio muito louco, viu? Provavelmente não vai dar nem um pouco certo, mas vamos embora. Eu preciso conseguir passar aqui, né? Soldier after me! Archer! Forward! Move! Archers! Move! Archers! Move! Move it! The arrows! Move! Infantry! Forward! Footmen! Move! Footmen! Forward! Deixa eu dar uma explorada aqui pra trás e ver se tem um lugar melhor. Vai dar muito certo isso aqui não, velho. Em teoria os arqueiros estão com o terreno elevado ali, mas né? Muito pertinho um do outro, velho. Vai acabar que eles nem vão atirar nada. CPM, boa noite. Infantry! Footmen! Archers! Look, Omen! Move! Arrows! Foot infantry! Eu mudei uma ideia muito louca aqui agora, não é? Talvez muito em cima da hora, mas... porque se eu deixar essa parte livre do meio, em teoria o arqueiro vai ter um caminho melhor pra tirar aí, velho.
Infantry! Move! Joguei Total War no começo da live. O cara para de lá tentar pegar balista, velho. Às vezes não para. Archers! Archers! Forward! Move it, move it! Archers! Move! Arrow! Archers! Archers! Forward! Archers! Omen! Move! Saiu duas flechas dessa brincadeira aqui, mano. Mountain Blade e Banner Lord, não, meu. Dependendo do que você estiver usando. Flash pegada fogo amigo sim. Infantry! Archers! Move! Yeah! Soldier! Infantry! Forward! Infantry! Move! Tem bastante flecha aqui, né? Acho que talvez seja o melhor lugar, hein? A licença não tá dando muito bom, vou descer a galera pra cá. Mais ou menos assim. Aí acho que isso aqui tira de boa.
aquele que eu indo pro Milibras, que tá variando, né? Tirar nas costas. Infantry! Forward! Infantry! Move! Infantry! Move! Porque ainda tem 415 deles, véio. Como é que eles estão correndo? Vamos lá, ainda tem um pessoalzinho aí, velho. Tá vindo agora uns arqueiros aí. Sim, a bainha roxa é o inimigo. Agora tá vindo muita gente, velho. São os arqueiros também, tem um monte de arqueiro do jogo. Tem que ficar parado pra atirar na gente. Briga de arqueiro ali. Júlio, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Amei que eu já leio sua mensagem, velho, que o negócio tá meio tenso.
não avança. Não avança, não avança, não avança. Calma lá, calmaria dele antes da tempestade. Opa, mano, tudo bem? Sou novo por aqui, gostei do jogo. Quero saber se vale a pena pegar ele no Play 5. Cara, nunca joguei no console, velho. Eu acho que deve ser bem mais difícil. Mas o jogo é divertido. Se der pra pegar mod no Play 5 também. Porque o PC tem a vantagem de ter mod, né? Sempre. Aí vai de você. Perdido, hein, amigo? Oxi. Acho que é a última leva agora, hein? Vamos ver. Também não tem mais nada pra defender se não for a última. Vem aqui, olha, falar melhor não. A pira de corpo dele é melhor não, eu não vou ali não. Tô esperando alguém tomar coragem. Olha lá, o cara vem, aí ele vem a pira de corpos, fala, deixa quieto, vou embora. Isso, ele vai embora. Tem que ter sobrado só os arqueiros. Eles estão meio perdidos, né, velho? Eu não vou pra cima deles, velho. Olha lá, eles perdidão. Parece que tem uma barreira invisível sinistra segurando ali, ó. O professor Xavier tá me defendendo, velho. Não parece que tem uma barreira ali segurando eles? O que, tipo, não existe, porque olha o tanto que conseguiu passar, velho. Tá, pera aí, eu tenho uma ideia. Foi só trazer a galera que eles conseguiram vir pra cima. Magicamente. Gente, o que acontece? Na testa. Acho que é hora de medo mesmo, não é possível. Tem 150 que estão gravados assim. Ah!
tá acontecendo, velho? Se eu sair aqui eu vou perder, velho. Eu não vou sair, velho. Nem que eu tenho que matar um por um de vocês, velho. Pode bugar 150 de mil, velho. Faz fila, vem cá, vem. Essa cidade é minha, velho. E pretendo continuar assim. Archers! Bowmen! Forward! Eu pedi pra vocês ir pra cima, pedi? Então fica de boa aí, velho. Tá o resto. Não tem 150 aqui na minha frente, velho. Bate aí sem braço. Tô jogando Skyrim, minha flecha vai lá e eles vão ver o que, que é. Com mod tem desmembramento. Não vai pra cima, velho. Já tira a flecha, cara. Meu Deus, vocês são arqueiro, velho. Vocês não fez espadachim não, mano.
Weapon! Move! Infantry! Forward! Vou na moralzinha aqui, velho. Só pescando os caras. Quer dizer, enquanto ele tem arremesso aqui também? Pra acelerar um pouco o processo, porque os arqueiros estão acertando só escudo. Véio. Desiste, porra. Não vou entregar a cidade, velho. Desiste. Só sai daqui morto. Eu acho que eu consigo colocar os arqueiros restantes aqui, peraí. Pra acelerar um pouco o processo. Desistiu. Aí eu vou pra cima matar o máximo possível, foda-se. Deixa eu pegar a balista aqui, se ela estiver inteira ainda. Eu vou voltar lá. É, eles correram tanto assim, não é possível. Então, talvez a gente nem entrou na batalha, velho. Deixa eu ir lá ver. Quanto que eu perdi do meu exército principal? 21. Defesa na praça foi um sucesso, hein? Eu vi que a praça podia ser um pouco mais abertinha ali, naquela, né? Aquele meio ali, velho. Olha isso aqui, que maravilha. Aí, que maravilha. Gente pra baralho, velho. Sabe o que devia ter também? Umas dessas. Sabe esse negócio das casas aqui, as varandas? Tinha que ter umas varandas assim pra você aproveitar mais. Se você colocar as tropas aqui no meio, velho. Coloquei na escada ali, até ajudou um pouquinho, mas o espaço é muito pequeno, velho.
É isso. Vamos ver. Eu nem vi o meu nome, na verdade. Mas deve ter sido bastante. E eles estão tentando atacar de novo agora. Ai, meu Deus do céu. Agora a parte difícil já foi, né? Em teoria. Não tão cedo, K20. Ainda tá acabando muito, umas duas campanhas da mente. Ah, certeza que eles pensaram, velho. As cidades do jogo são muito desenvolvidas para você caminhar, velho. Então, onde você pode caminhar, você defende. Ah, preciso só fazer essa batalha logo, preciso dormir, vai ter que acordar amanhã cedo, que amanhã é dia de labuta. O meu cara de fantasia se machucou. Acho que agora eu posso deixar a galera livre aí, tranquilo, e não vai dar tanto problema não. Agora parece que o buraco da muralha mudou de lugar. Faz sentido nenhum. Essa fenda tá sinistra aqui, velho. Uma magia sinistra agindo aqui nela. Não, vou deixar os arqueiros trabalhar agora automático. Acho que pelo número tá igual praticamente. A gente tem até um pouco mais. Os arqueiros vão matar praticamente tudo antes deles chegarem perto. Vamos torcer. Vou pegar a baliza daqui. Eu estava enganado, na verdade eles conseguiram chegar perto e a gente não matou ninguém. Porque eles vão querer lutar de novo, certeza. Pois é, os caras teve coragem de voltar, velho. Eles vão voltar de novo ainda, fica vendo. Caralho, é muito bom o cara da balista aí, viu?
Sobrou 19. Ah, falei que ele queria atacar de novo? Esse cara é doidão, mano. Não precisa imaginar não, Arthur. Acabou de aparecer e eu matei ele, velho. Estamos vivos pra contar a história, é isso que importa. Senão ninguém acreditaria. Esse é o tipo de batalha que se eu não tivesse ao vivo, ninguém acreditaria se eu contasse que eu ganhei. Começa a batalha, manda todo mundo pra cima. E é isso. Abre o portão, por favor, aí, gente. A brecha mudou de lugar de novo. Tem um vivo ainda, velho. Aonde? Esse um vai querer atacar a gente. Ah, não. Ataca fogo esse acampamento aqui atrás dele, velho. Lembra de trazer uma armadura, uma dessas armaduras pra mim depois? A gente compra pra você, ó. Relaxa. Dinheiro a gente tem. Vem comigo, hora da coleta, né? Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Olá, Emir, não sei quem é você, mas. Os caras estavam de prisioneiro no exército deles. Fico feliz em ajudar, agora me dá as unidades que vocês tinham. Cara, sei lá quanto dinheiro que eu ganhei, velho. Tem tanta batalha seguida. Tem na Steam esse jogo, na época eu não sei. Tática. Não sofre penalidade moral por estado de desorganização em batalhas. Perca 25% menos homens ao invadir e escapar de um povoamento sitiado. Pode escapar das batalhas deixando para trás 50% menos soldados. Isso daqui é melhor, porque eu posso invadir o cerco e ajudar na defesa. Só nessa cidade aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 nobres. É, tava escrito aqui, 19 prisioneiros. É mais fácil de olhar. Vou salvar esse daqui, senão vai substituir no lugar errado. É, então, o Arthur aí querendo que eu abandonasse os caras. Ai, sai da cidade, agora tem campo aberto. Ainda vou ali e vou defender aquela vila ali, ó.
O cara quer declarar guerra em outra facção. Eu acabei de salvar a bunda dele e ele quer declarar guerra em outra facção. É brincadeira, né, velho? Venci, reverso. Só esperar a promoção, K20. Precisa comprar preço cheio. Ah, lembrei que tem que arrumar a unidade dos camelos lá que não tá conseguindo montar, né, velho? Project Zombie. Acho que já. Daquele Project Zomboid, alguma coisa assim. Rapaz, que load demorado é esse? Agora foi. Meus títulos, sei lá, velho. Quem dava meus títulos na pro personagem era vocês mesmo, quando eu joguei a primeira vez no Thunderlord. Caralho, pega a franja do cavalo aqui, ó. Primeiro cavalo emo registrado. Japoneses. Pois é, salvei os caras. Mais um prisioneiro aí. Eu vou deixar só os nobres lá na guarnição e vou na masmorra e vou vender o resto. Isso porque meu recrutador consegue puxar os caras da guarnição pra defender. Só tem que dar tempo, né? A gente quase igualou a guerra aqui, hein? Então só quero deixar os que não são. Os que não são cavalaria, velho. Os bons, no caso, né? Tá marcando menos 21 minha guarnição ainda, mas.
A quantia tá certa. Ah, deixa eu ver a unidade lá do camelo, senão eu esqueci depois. Acho que é esse daqui que tá sem level pra montar no camelo, velho. Posso colocar enquanto eu tiver no exército aí, velho. No máximo é 1.000 na batalha, né? E se eu tiver mais que 1.000, fica vindo reforço. Ou massa 500, não lembro. Ufa! Dia de luta, velho. E dia de glória, finalmente, né? Tá aqui pra recrutar prisioneiro essa bagaça? Deixa eu ver aqui. Não, tudo certo. Tá cercando um castelo embaixo que não é meu. Mas eu acho que eu posso lá ajudar. Eu acho que não tem como ainda te puxar pro exército, Felipe. Sanala. Que eu acho que é com 19 ou 20 que você pode começar a interagir no, com as coisas. Tanto que você não tem nem habilidade aqui ainda. Tem que ter no mínimo aparecendo alguma habilidade aqui, se não me engano, pra você começar a ficar interativo. Mas se eu sair daqui, eles vão cercar a cidade de novo. Tem pouquíssima gente na guarnição, hein? Renda-se. Ah, não, mas não é arco longo a arma deles, né? Eu não vou conseguir alcançar eles. Eu não coloquei pelo menos arco longo, até onde eu me lembro, deixa eu ver. Cameleiro. Arco curto simples. E eu uso um arco de guerra da Steppe. Nenhum dos dois é arco grande. Eu acho que era só montaria mesmo, velho. Mais ou menos, K20. Não é tanto RTS igual o Total War. Não, não tem Spartan não, velho. A gente tava rico, hein, velho? Caramba, tô vendendo tudo pra deixar os itens mais fortinho pra depois, pra galera aí. Nossa, mas tem muito item, né, velho? Meu Deus! Faz tempo que eu não venho vender coisa. Ah, é, vou olhar as variantes, pera aí.
100.000 pro caixa aí. Tem que fazer aliança com o pessoal do norte, os Viking. Eu acho que eu nem tenho autoridade pra fazer isso, velho. Tem autoridade. Acho que só se eu for o líder da facção. E o medo de ali tentar salvar o castelo e perder a minha cidade que eu lutei tanto pra manter. Mas vamos lá, né? Eu ia empilhando esse castelo da vila aqui. Era só o que faltava. Tome, Miguel. Estamos ganhando os três impérios agora, velho. Ai, na moral, velho. Zazeray não ajuda. Ah, eu tenho que olhar a variante do camelo, velho. Tanta guerra que tá difícil. É, destruir império é o objetivo mesmo. Não tem como destruir império sozinho, né? Esse cara tá fazendo altas gafes aqui, velho. Deixa eu ver, deu uma aumentada na. Ah, só tem agora. Tem 4 nesse. Tem um cara que tá com 0 ali, arqueiro, what? Mas acho que é na montaria mesmo, eu vou olhar as variantes depois. Uma coisa estranha aí. Olha, então, eu tô com modo de executar aqui que melhora a execução, então só quem me odeia mesmo que vai me reclamar da execução. E meus aliados não reclamam, então dá até pra executar, velho. O problema é que isso não ganha guerra por si só, né? Não, com esse mod não fica negativo todo o mapa não, Felipe. Eu testei. Mais ou menos, né? Você tira um senhor mega level alto pra colocar um senhor fudido level baixo. Então compensa sim. Se o senhor for level alto, ele vai ter exército grande. Se ele for level baixo, vai vir só exército pequeno te bater. Tem um cara aqui no meio, gente. Mata ele. Nossa.
Na boca. Eu só não tô executando que nem louco, porque essa campanha aqui eu sou um cara meio honrado, né? Tô tentando ser, pelo menos. Aí na próxima não vai ser bonzinho não, velho. Caiu na minha mão e executa. Caralho, né, velho? Essa é a ideia, Felipe. As oficinas você não upa, Rodrigo. Você só compra e deixa elas existindo, velho. Ah, já estão cercando a Nushka de novo, velho. Na moral, cara. Esse pegar da noite. Ai, que legal, né, velho? Tudo que eu fiz isso pra nada. Ah, não tem nem. Não tem nem o que fazer aqui, amigo. Só chora mesmo. Tá doido. Ah, amanhã eu resolvo essa treta aí, velho. Ah, deixa eu ver as variantes do camelo antes de eu. Boa noite, Cavinho. Daqui a pouco eu tô indo aqui também, velho. Só vou ver a variante aqui se tá tudo certo. Arco curto simples. Arco de guerra da step, tá certo. É isso. Eu devo ter algum load aí antes dessa bagaça acontecer.